Olá, eu sou a Iracema. E eu sou o Martim. Somos personagens escritos por José de Alencar. E decidimos vir aqui contar um pouquinho da história do nosso tão querido autor. José de Alencar nasceu no município de Messejana, próximo à Fortaleza. Porém, aos 11 anos de idade, foi para o Rio de Janeiro. Ele era formado em Direito, mas atuou como advogado, jornalista, dramaturgo e até mesmo como político, acredita? Em suas obras, ele demonstra grande preocupação com a cultura nacional. Sendo assim, ele sempre busca retratar o Brasil através de diferentes enredos temáticos. As suas principais realizações indianistas em prosa são os três romances, o Ubirajara, o Guarani e a nossa história, Iracema. Ele foi um dos maiores representantes do romantismo no Brasil. Sendo assim, as obras dele apresentavam a cultura do povo, as regiões brasileiras e as histórias, tudo com uma linguagem inovadora para a época. Infelizmente, faleceu de tuberculose aos 44 anos, no dia 12 de dezembro de 1877. Mas mesmo assim, ele conseguiu revolucionar a literatura brasileira, não é mesmo? Com certeza. José de Alencar deixou sua marca registrada em nossa cultura, com as suas obras incomparáveis. Bem, mas agora chega de enrolação e vamos ver a nossa história. Tudo começou quando Martim, um guerreiro vindo de Portugal, se perdeu nas matas brasileiras e acordou no território dos Tabajaras. E esse foi o seu primeiro contato com Iracema, a Índia dos Lábios de Mel. Acompanhe Iracema até essa tribo para cuidarem de você. Araquém recebe de forma calorosa o guerreiro desconhecido. É um prazer recebê-lo em minha tribo. Eu sugiro que fique em minha aldeia. As índias mais famosas irão satisfazer. Certo. Não se preocupe, ela logo voltará. Ela está preparando a bebida para os pajés. Obrigado. Ao aproveitar o anoitecer, Martim tenta fugir, mas acaba encontrando Iracema, que lhe faz a fatídica pergunta. Por que foge, guerreiro branco? Alguém te fez mal? Não. Me desculpa. Espera até amanhecer, meu irmão Calvin seguirá pela nave. No outro dia, enquanto Irapuã se preparava para uma guerra qualquer, Iracema chegou e conversou com Martim sobre a noiva que ele deixou para trás. Não se preocupe, eu vou levá-la para vê-la. Mas, ao invés disso, ela lhe dá gotas de uma bebida, aquela bebida que só ela sabe preparar. E com isso, Martim percebe que finalmente estava apaixonado por ela. Eu matarei. Se você não sair daqui, eu não terei piedade. Eu não desistirei. Tá tudo bem? Desculpa por não ter chegado a tempo. Eu vou ficar e vou te amar. Você não pode. Eu sou filha de Araquém. Vem de pajé. Alguns dias depois, Calbi apressa o guerreiro branco para que volte rapidamente. Com isso, Iracema despede-se de Martim com um beijo triste, sabendo que nunca mais veria seu amado. Quando Iracema começa a se afastar,
Irapó chega com seus guerreiros esperando seu sinal e se declara para ela. Ela, assustada, pede para que Martim fuja. Fuja, Martim. Eu não vou fugir. Vou ficar e lutar. Então, Martim provoca uma grande briga. O que você pensa que é, hein? No final das contas, os pitiguaras estavam nos arredores e os tabajaras não queriam um confronto direto com eles. Com isso, se escondem na mata e Irapuã sai com medo. Araquém, na cabana, escuta um grito semelhante a uma gaivota e Iracema reconhece. Eu conheço esse som. É a guerra dos pitiguaras. Martim percebe que o grito não era de uma gaivota, mas sim de sua amiga fiel, Poti. Araquém e Calbi estavam preocupados com o estrangeiro e alertaram Iracema. Eu preciso que você faça Martim ir embora, pois estão atrás dele e vão matá-lo. Vocês poderiam abrir a porta do esconderijo para que Iracema e Martim pudessem se esconder? Calbi, fique de guarda durante a noite. Antes da despedida, Iracema e Martim passam tempo juntos no esconderijo. Martim, amanhã, ao amanhecer, temos que partir. Esse lugar não é mais seguro. Ok? Ok. Eu queria poder ficar mais tempo. Poder te acariciar, te amar, cuidar de você. Você poderia, por gentileza, dar mais um pouco daquele vinho que só você sabe fazer, para que eu possa dormir em paz? Sim. No outro dia, Iracema sai e vai ao rio. E então, encontra os tabajaras em reunião com Irapuã. Iracema chega ao encontro de Martim com Poti e diz o seguinte. Está na hora de você ir para casa. Poti o levará a salvo. É melhor que você volte. Está perigoso aqui. Eu me recuso, pois agora sou sua esposa. Tudo aquilo que você sentiu aquela noite no esconderijo não foi feito da bebida, mas sim da castidade. O voto de castidade de Iracema, filha do grande Araquém, revela-se quebrado. Nós precisamos ir o mais rápido possível. Os tabajaras já estão nos seguindo, nós deixamos muitos rastros. Martim, diante de tal situação, pede que Poti leve Iracema de volta para sua casa e o deixe só, pois ele merece morrer. Mas Poti se nega a deixar seu amigo. Nesse meio tempo, há um cenário de guerra em que os tabajaras fogem com Irapuã e Iracema chora desesperadamente ao ver seus outros irmãos mortos. Iracema e Martim encontram um lugar para se estabelecerem e Martim revela sua brilhante ideia. Estou pensando em trazer meus soldados para nos protegerem dos inimigos. Não acho necessário. Poti e Martim caçavam, e Iracema colhia frutos. Então, foi nesse momento que percebeu que estava grávida de Martim. Com o passar do tempo, Iracema, sem a atenção de seu amado, passa a entrar em depressão durante sua gravidez. Poucos dias depois, Martim e Poti partem para uma guerra e não se despedem de Iracema. Martim apenas deixa sua flecha ao lado do arco da esposa para que ela soubesse que ele havia partido. Iracema, ao ver a flecha e entender o significado, chora. Mas, ao ouvir o som da jandaia, ela recebe perdão. Martim e Poti voltam,
e o casal se ama por mais um tempo. Mas Martin começa a ficar triste ao olhar para os infinitos do mar. Iracema, também triste, diz: eu sei que você está com saudade da sua esposa. Martin nega, mas não convence Iracema, que promete sair de sua vida assim que o bebê nascer. Alguns dias depois, os Tupinambás, outra tribo do litoral, disseram que viram guerreiros brancos saindo de um navio para lutarem contra os pitiguaras e entram num combinado com Martin e Poti. Eles se esconderiam e pegariam os guerreiros de surpresa. Com isso, conseguiram evitar uma grande guerra. Porém, foi esse acontecimento que fez Martin se atrasar para o nascimento de seu filho. Iracema dá luz sozinha, perdendo sangue, e de tanto chorar, perde leite. Martin chega, procurando saber como está Iracema e seu filho. Ao se encontrarem, Iracema só tem forças para entregar o filho ao pai. E por último, ela faz seu pedido e pede para ser enterrado no pé do coqueiro que sempre gostou. O sofrimento de Martin foi enorme, pois seu amor pela esposa retornava cada vez mais forte toda vez que admirava seu filho. No final das contas, Martin retornou para sua terra acompanhado do recém-nascido. 4 anos depois, eles voltam para o Ceará. E de vez em quando, Martin revia o local onde foi tão feliz e a saudade batia no peito. Jandaia permanecia cantando no coqueiro, ao pé do qual Iracema foi enterrada, e a ave cantava: tudo passa sobre a terra. Boa tarde, telespectadores. Se quiser, porque não gravamos ainda, porém não fizemos já no parque do... Quem está gravando? No Horto Florestal, porque estava fechado. Ah, é. Porque os parques fazem greve na segunda, aparentemente. Então... Que bosta. É. Oh, não pode, hein? Tem que censurar você, hein? É verdade. Censurar você, hein? Ai! Que casal? Estou bravo, já vai. Kiss. Abre os braços, Titanic. Abre os braços, vai. Every night in my dreams, I feel you. I feel you.
Droga, cara, eu escorreguei ali. Que merda. Pegar o limão com o ring light. Vai. Cadê? Deu certo, quase caiu na minha cabeça. Tá ali. Calma, limão. Tchau. Não, limão, não! Ó, eu vou te dar o bebê. Tipo, eu não vou conseguir levantar, né? Então, pega assim, ó. Pega o bebê. Meu Deus, ele nunca segurou um bebê na vida. É a guerra dos pitiguaras. Calma, Júlia, calma. Calma. Derruba, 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 derruba. Vai, vai, vai. Dá um sorrisinho. Fernando. Fernando. Ô, oh, é sério. Fala o que quer falar. Vou até gravar porque tá bonito. Tá bonito. Vocês estão bonitos. Tá bonito. Sai. Eles são bonitos. Olha aqui. Olha aqui, velho. Ao ver a flecha e entender o significado, chora. Ai, Gi. É, aí abaixo pra ver. Não em cima do túmulo. É aí, linda. Iracema chega ao encontro de Martim com Poti e diz o seguinte. Poti se nega a deixar seu amigo. Tchau agora. Não, é que a gente não pode dar. Aí.